O quadro Fala Dentista desta semana aborda um tema que afeta 7 entre 10 brasileiros, o bruxismo. O número de casos aumentou após a pandemia e as principais queixas são dores de ouvido, dores do rosto e até dificuldade para dormir. O Dr. Mauro Mirapalete chega à programação da Rede Mar Azul para esclarecer as dúvidas de internautas e ouvintes. Oi, Dr. Mauro, tudo bem? Primeiramente, eu quero te parabenizar pelo Dia do Dentista e também queria perguntar para o senhor o que é o bruxismo e como ele pode ser diagnosticado. O bruxismo ele é um assunto complexo, é um assunto que engloba uma gama de fatores bem abrangente, tá? E a gente vai tentar sintetizar ele aqui. Tá? O bruxismo ele é o apertamento noturno, tá? Então ele é um hábito parafuncional onde o paciente realiza um apertamento anormal estando no período do sono. Tá? Esse apertamento pode vir ou não acompanhado de rangedura dos dentes. Tá? Ele pode ocorrer por uma cadeia de eventos, tá? Então é necessário um diagnóstico preciso e uma conversa e um entendimento da qualidade de vida desse paciente. Pode vir por uma baixa qualidade de vida, pode vir, por exemplo, por um sono precário, pode vir por uma alimentação, a não realização de exercícios físicos, como também pode vir por um problema oclusal, ou seja, a maneira com que os dentes se relacionam, a maneira com que os dentes se encaixam não está adequada e isso desencadeia uma propriocepção neuromuscular, causando ali o apertamento e a rangedura dos elementos dentários. Primeiro de tudo é procurar um atendimento odontológico, né? O dentista vai estar acompanhando esse paciente, diagnosticando-o de maneira correta e elucidando para ele quais são os meios de tratamento, mas pode vir a ter uma necessidade de tratamento ortodôntico, ou seja, com aparelhos, placas miorrelaxantes, placas para bruxismo, né, também conhecidas, que é para uso durante o sono. Enfim, a gente precisa diagnosticar esse paciente de uma maneira mais precisa e, junto a ele, determinar ali quais são as linhas de tratamento mais interessantes. Doutor, o bruxismo ocorre enquanto a gente dorme. É difícil de identificá-lo. Ele é preocupante? Sim, por uma sucessão de fatores, né? A gente pode ter problemas articulares, ou seja, a articulação temporomandibular ela pode ser prejudicada ao longo do tempo e a gente também pode ter um desgaste anormal de elementos dentários. A gente tem que entender que o dente ele está ali para cumprir uma função, né? E como todo e qualquer elemento ele vai ter um grau de desgaste ao longo do tempo, isso é natural. Pacientes que fazem um bruxismo muito severo, eles vão ter um envelhecimento precoce da estrutura do elemento dentário. Ou seja, esse dente ele passa trabalhando 24 horas por dia. Tá? Então ele está sempre em contato, sempre batendo, sempre rangendo. Isso causará um envelhecimento precoce, muitas vezes caracterizado pela diminuição do tamanho desse elemento dentário. O paciente fica com dentes um pouco encurtados. Então é um fator preocupante e deve ser, assim que diagnosticado, tratado da maneira correta. Doutor, existe alguma forma de evitar o bruxismo? Como faço para corrigir? Não haja nenhuma indicação correta quanto a posicionamento de sono. Existe mais um fator neuromuscular atrelado, né? Então, o estresse, o uso demasiado de telas, o uso demasiado de celular ou televisão, momentos antes de dormir, causam um estímulo anormal ao cérebro que pode desencadear algum tipo de bruxismo ou apertamento noturno. Então a gente tem que avaliar como são os fatores de sono, como são os fatores de qualidade de vida desse paciente para, de fato, conseguir tentar prevenir ou tentar diminuir esse tipo de estímulo. O Fala Dentista é o quadro semanal da Rede Mar Azul em parceria com a Oraonic. No episódio de hoje, parabenizamos o Dr. Mauro e toda a sua equipe pelo Dia Nacional do Dentista, celebrado nesta semana. Para conhecer a estrutura e os serviços da Oraonic de Balneário Pissarras, agende uma avaliação gratuita através do telefone ou presencialmente. Mar Azul, informando uma região de mais de 1 milhão de catarinenses.